Boa tarde, Boa Karina. tarde, Liane. Boa tarde aos que nos acompanham. Que matéria, né? Eu fico tão Que orgulhosa espetáculo. da nossa TV estar trazendo aos nossos telespectadores essas matérias que são daqui, que são da nossa região, né? E que orgulho desse repórter, do Vinícius, que entrou na onda e até, diz ele, pagou os pecados, pagou, né, Liane? Parece. E o Léo estava lá, gravando. Firme e forte também, fazendo a trilha. É isso. E na política, o que temos para hoje, Karina? Olha, o prefeito de Uruçanga, Jair Nandi, cerca de 40 lideranças do município saíram cedo da cidade hoje para reivindicar em Florianópolis celeridade na análise do projeto da Rodovia dos Mineiros. A pavimentação da rodovia foi uma promessa do governador Moisés no ano passado em reunião na Casa da Agronômica. O projeto foi enviado à secretaria em novembro de 2021. Já foram solicitadas quatro alterações que foram feitas em fevereiro, mas até agora o projeto não foi totalmente liberado nem analisado na Secretaria Estadual de Infraestrutura. Diante da situação, o prefeito e lideranças resolveram lotar um ônibus para conversa tete a tete na Secretaria Estadual de Infraestrutura e também com deputados estaduais para que o processo seja desenrolado. A Rodovia dos Mineiros liga Uruçanga a Lauro Miller e os cálculos para a pavimentação são de cerca de 28 milhões de reais. E o fim de semana foi de lançamentos de pré-candidaturas ao governo de Santa Catarina. Décio Lima, do PT, confirmou sua pré-candidatura em evento na Assembleia Legislativa com militantes de todo o estado. E Dário Berger, do PSB, fez o mesmo no mesmo dia e na mesma cidade, Florianópolis. Ocorre que os partidos de Dário e Décio fazem parte da chamada Frente Democrática, com acordo para a aliança de 8 partidos de esquerda. Os dois colocam um nome para o governo, mas ainda sobressaem as apostas que o candidato ao governo deve ser Décio Lima. Lima, aliás, anunciou durante o evento a agenda do ex-presidente Lula em Santa Catarina no início de junho. E para encerrar, nesta semana tem pré-candidato ao governo novamente aqui na região sul. O ex-prefeito de Florianópolis, Jean Loureiro, estará em Sombrio e Tubarão na quinta e sexta-feira. Ele participa de eventos conjuntos entre o União Brasil, seu partido, e o PSD, partido com o qual já foi anunciada a intenção de uma aliança para as eleições deste ano. Loureiro renunciou à prefeitura de Florianópolis para concorrer e seu vice, Topázio Neto, que assumiu o comando da capital, vai se filiar ao PSD em evento de peso nesta semana. Este evento vai contar, inclusive, com a presença do presidente nacional da sigla, Gilberto Kassab. O PSD ganha com isso a segunda maior prefeitura de Santa Catarina. Por hoje é isso, uma ótima segunda-feira a todos, vamos fazer uma ótima semana e voltamos aqui na quarta-feira no Balanço Geral. Vai ser com o João Paulo Messer ou vai ser a Eliane? Amanhã o João já está de volta, Karina. Então na quarta-feira ele vai estar aqui com quarta, você. Estaremos aqui novamente. Então tá, até lá então. Até.